mania de comer marshmallow. Tá bom, viu? Eu tô comendo aqui no lago azul. Eu vou comer mais. Ô, gente, ó, vou mostrar como laca. Ó, eu não tenho nada aqui, ó, nada aqui. Ó, esse galho tá limpo, tá? Tem que passar água. Pronto. Vou mostrar como faz. Fica girando assim, ó. Também crocante. Mas que bom, ó. Ah, mas eu vou comer. Bom, vai deixar que eu moro um pouquinho. Deixa eu ver agora. Agora tá bom. Que quente, viu? Tá quente. Deixa o like, viu? Deixa o like. Para bater a meta 6 milhões de inscritos.